Trigésimo Entreveiro Cultural de Peões do Rio Grande do Sul, aqui na Web TV Eco da Tradição. E agora eu vou conversar com um representante da 21ª Região Tradicionalista, o único representante da região na categoria Piá Farroupilha. Ele que vem lá de Pinheiro Machado, do CCTG Lila Alves, e é o meu xará, o Rodrigo Vaz Farias. Rodrigo, como é que foi tua preparação para chegar aqui nesse entreveiro? Olha, vou falar bem a verdade. Foi assim, ó, foi muita correria. Tipo, a gente era todos os dias ensaio, eu estudando muito, fui pra casa dos meus amigos tudo estudar. Era assim, foi muita correria. Mas vai valer a pena. Vai valer a pena. E como é que é ter o apoio dos teus amigos e também familiares para poder participar de um concurso como esse? É muito apoio, todo mundo me dando boa sorte. Aí agora a hora que eu acabei de fazer minha artística, todo mundo muito bem, aí... É uma emoção, né? É, muita emoção. Oh, legal. E o que você vai levar lá para tua cidade, para o teu CTG, a mensagem, a experiência de estar participando de um entreveiro como esse? Olha, eu vou levar muito orgulho de mim, por causa que só tá participando já é um baita prêmio. Então, brinque, seja feliz, enquanto pode. É verdade, tem que aproveitar todos os momentos desse 30º Entreveiro Cultural de Peões. Você é o único representante da 21ª Região Tradicionalista e muitos amigos e parentes não puderam estar aqui hoje. O pessoal está assistindo pela internet, também está lá na cidade de Pinheiro Machado. Que mensagem você deixa aí para esses familiares e amigos que estão te assistindo pela internet? Hein, eu vou deixar assim, rezem muito por mim, oram muito, olhem a minha artística, minhas coisas e quero que vocês olhem. Tá aí então a mensagem do Rodrigo, meu xará, representante da 21ª Região Tradicionalista. 30º Entreveiro Cultural de Peões do Rio Grande do Sul, aqui na Web TV, Eco da Tradição.